sugar. Oh, honey, honey. Oi, meus amores lindos do meu coração. Gente, começando mais um vlog aqui. Tô fazendo um arroz, vou fazer uma linguiça com couve. É, eu vou mostrar pra vocês, tá? Eu vou cortar as linguiças. Já é tarde, já são quase 5 horas da tarde. Ó, tá um friozinho gostoso. A Lucy tá melhor, tá bom? E é isso, então vamos fazer comida. Tô aqui fazendo o arroz pra mostrar pra vocês. Agora eu vou cortar a linguiça. E é isso. Gente, ó, peguei aqui a frigideira. E aqui o arrozinho. Tá, já tá saindo do fogo já já. Pimentão que a Giovana quer, linguiça, tá aqui algumas coisinhas, cebola, é isso que eu tô fazendo, né, tá uma baguncinha, mas depois eu vou organizar a casa, ó, tem que passar pano nesse chão também. E aí eu vou mostrar pra vocês, eu tava colocando as louças sujas aqui, mas não tem muita, sabe, então tá aqui, e é isso, e depois eu vou jogar um pouco de CS, depois as crianças dormir, né, que é melhor, durante o dia não dá. Já tá pronta, são 7h39. Eu vou fazer um suco de maracujá e vou colocar aqui dentro. Lembra que eu comprei com a Raquel, da Target? Então vou colocar aqui dentro os copos, ó. Nós vamos comer sentadinho ali na mesa. Olha que lindo os copos, ele tem tipo uma... como se fala? Relutância? Ai, enfim, ó, é meio... sei lá, tem uma luzinha assim, não sei, muito bonito, espelhado, né? Gente, tá pronto, o suco tá uma delícia. É a polpa, vem com quadradinhos assim, é muito gostoso. Pera, vai aqui. E aí, ó, a gente vai jantar agora. Já são 7 e pouca, nem parece, mas tá bem claro ali fora. Vou mostrar pra vocês já já. Pera, vai que... tá pronto, suco.
Yummy? Yummy. Ok, quem quer comer? Ficou tudo pronto, eu quero mostrar pra vocês a lua, que linda que tá. Nossa, tá linda, ela tá brilhante. Que linda, amor. O céu tá estrelado. Oi, gente, aparecendo aqui. Tomei um banho, como vocês percebem, vou secar meu cabelo, que eu vou. O dia tá lindo. Eu vou no médico com a Lucy, porque eu tava conversando com as meninas lá do Clube do Livro. E elas falaram que é normal ficar com febre até uns 5 dias ou 7, não lembro. E a febre da Lucy só vem de manhã e vai. Tá bem na minha espinha. Vem de manhã e vai, entendeu? E aí ela fica, tipo, incomodada. E eu já tô ficando mal, porque. Tá, será que é uma virose? Enfim, os dentinhos. A menina do Tigas já falou que a filha dela com dentinhos ficou assim. E eu não sei, mente de mãe, a gente começa a pensar em um monte de coisa. A gente coloca no Google febre consecutiva e aparece um monte de sintomas. E eu já fico preocupada. E o dia tá lindo, o Rick tá em casa, hoje é folga dele, amanhã ele trabalha. Então por que não, né? Então vou ir, vou secar meu cabelo agora, tá, meninas? Meninos que estão me assistindo, porque tem meninos que me assistem também. E é isso. Gente, deixa eu atualizar vocês. Agora são 6 e pouca da tarde, que é, tá escurecendo aqui a partir das 9. Mas assim, a Lucy melhorou, tá? Eu ia levar ela no médico, me arrumei, enfim. Só que aí ela deu uma melhorada, começou a brincar, ficou brincando na cama. E aí o Rick falou que não tinha necessidade, até porque, gente, ele verificou, ele tava checando ela, né? Até porque ele trabalha no hospital, enfim, se formou pra isso. Ele falou que não tinha necessidade, até porque se chegasse lá no hospital, por ele trabalhar, ele sabe o que iria acontecer. Ia falar, ó, espera. Até porque aqui é um pouco diferente do Brasil, sabe? Então, eu não fui hoje, mas eu falei pra ele, my love, eu sei que é cultura, enfim, mas se começar a persistir, essa febre e nada melhorar, não passar, não tem jeito. Eu vou querer levar ela no médico, sabe? E se o médico falar, não examinar, eu vou falar, cara, a gente paga tão caro num convênio, né? Aqui, sistema de saúde é caríssimo. Pra vocês só olhar e receitar Tylenol. Não vejo necessidade, eu vou falar, porque eu acho que não é justo, sabe? Enfim, aí eu tô indo agora pra academia, porque eu não fui nenhum dia da semana e não vou poder ir amanhã, não vou poder ir sábado, porque não tem o child care e amanhã é sexta, mas vai ter de manhã, mas eu não vou de manhã. E calma aí. E outra coisa que eu queria falar pra vocês também é que depois eu vou no mercado, vou passar no Walmart, vou comprar pão, ovos, não precisa comprar leite. E vou comprar um fone de ouvido, porque o meu sumiu, só tô com um. E aí eu não quero ficar só com um. E esse que eu comprei é muito bom e ele é do Walmart, é o mais barato do Walmart, cara, sério. Acho que é $20. E é isso. Mas a Lucy tá muito melhor. Porém, agora ela tá dormindo, o Riker também tá tirando uma soneca. É o tempo que eles dormem, né? No caso, não vai dormir por 2 horas, mas o Rick tá em casa. Então, é bom ter essa ajuda, né? E a academia, gente, pra quem não sabe, na minha visão, assim, de mãe que fica em casa, que é dona de casa, mãe que tem uma vida bem estressante, entre aspas, e muito corrida, porque criança, né, dá trabalho, tem muita coisa pra fazer em casa. Tá, é um loop eterno, a gente nunca termina nada. Vim pra casa daqui 10 minutos, vai tá suja. A academia é um momento que eu tenho pra mim, entendeu? Então eu tenho esse momento pra mim, eu acho que é muito importante. Nós que somos mães, tirar um tempo, um momento do nosso dia, nem que seja pra meditar, pra fazer yoga na sala da sua casa enquanto as crianças dormem, ou então no quintal, ou ir pra academia, ou ir pra um grupo de dança, qualquer coisinha assim, sabe? Que consiga fazer com que você se desprenda um pouco da situação caótica que você enfrenta todos os dias. Porque criança pequena dá trabalho, a gente sabe disso, né? Demanda muita atenção, demanda muito cuidado. É um loop eterno, como eu sempre falo. Tipo, eles estão sempre fazendo arte, que é coisa de criança. Criança é assim, a gente não pode mudar a criança, né? A minha casa tá uma bagunça, tanto é que eu tô vendo agora, tá uma bagunça. Eu limpei ontem, né? Mas tá bagunçada de novo. Aí quando cheguei em casa, se eu tiver energia, eu dou uma limpadinha, senão só amanhã. E é isso, e eu permito fazer isso, porque eu não quero ficar me cobrando de coisas. Eu fico muito sobrecarregada quando eu mesmo me cobro. Ai, a casa tem que estar sempre limpa. Não, a casa não tem que estar sempre limpa quando você tem filho pequeno, entende? Então essa é a minha dica pra vocês que são mães que ficam estressadas aí com a casa. Siga esse conselho que eu tenho certeza que vai tirar um peso muito grande das suas costas e vai fazer com que você se sinta menos estressada, sabe? Menos cobrada também. E
dane-se o que as pessoas falam. É isso que eu coloco na minha mente, tá? Então é isso, agora vamos pra academia e vou mostrar pra vocês. It's begun. It's bigger than you, and you are not me. The lengths that I'll go to, the distance in your eyes. Gente, o treino foi péssimo. Foi péssimo porque assim, eu não tava conseguindo. Eu tô tão cansada que eu tô fazendo tudo no modo automático. Agora eu tô indo no Walmart comprar um outro fone de ouvido. E é isso. E o dia tá lindo, vou mostrar pra vocês. Eu queria ter mostrado, porém. Não tenho vontade de gravar na academia. Começou a chegar um monte de adolescentes. Eu já comecei a ficar estressada. Porque eu não gosto de adolescentes no meu radar. Ai, gente, eles estavam jogando bola dentro da academia. A mulher que trabalha lá tava brigando com eles. Tem que ter paciência, sério. Muita paciência. E olha que lindo o passarinho. Peraí. Que lindo. E olha como tá o tempo aqui. Estou com eles na ligação, ó. Say hi to my channel, guys. Say hi to my channel. Say hi. Hello. They can't. Eles não conseguem te escutar. They can't hear you. Tá tudo bem. É isso que importa. Every whisper of every waking hour, I'm choosing my confession. Trying to keep an eye on you. Like a hurt, lost and blinded fool. Gente, cheguei no Walmart, eu vou mostrar pra vocês, tá? Eu vou comprar o fone de ouvido, pão e é isso, vou mostrar pra vocês. É um carrinho aqui, então assim, ó. Hoje tá friozinho, tá? Um pouco. Eu gosto de carrinhos assim, eu vou levar um uniforme. Vou comprar um desse pra Lucy, porque... E ó, deixa eu ver se dá pro... Ela tem um ano, né? Tá 4 dólares. Esse daqui, vou levar pra ela. O que mais? Esse daqui é pra de 2 a 11 anos. Cherry flavor. Não. Eu queria, tipo, pra as crianças tomarem assim, sabe? Tem que comprar vitaminas pra eles também. Vou comprar esse daqui pras crianças. Acho que eu vou levar o do Paw Patrol, porque as crianças amam o Paw Patrol. Não sei, vamos ver. Agora eu tô na dúvida. Porque eu tô levando esse daqui pra Lucy. E eu preciso comprar vitamina. Ou é mais fácil o Rick vir comprar, né? Não, mas pras crianças eu vou levar. A minha o Rick compra, porque ele tem um cartão de desconto. Pra remédio. É um olho no gato, outro no peixe. Vou levar uma vitamina B12 dessa daqui pra ver se realmente vai funcionar. Vamos ver, né? Tá 3 e pouco. Eu vou levar comprimido porque é mais fácil e mais barato. Você não precisa mastigar. Mas tem 1 milhão de opções de vitaminas pra imunidade, pras crianças também. E é isso. Agora vamos na parte dos absorventes. Olha a intimidade que eu tenho com vocês. Peguei pincel de maquiagem. Será que eu deixo ou compro? Tô na dúvida. Olha, tá baratinho. R$1,97. Tá barato? O mais caro é R$4,97. Não se compara com o da Real Techniques, mas assim... E aí, pego, levo, não levo? Tô na dúvida. Gente, peguei disquinhos de algodão, porque eu tô precisando. Meus estão acabando rápido. E é muito bom ter, né? Então, peguei. Tá saindo por R$6,97, vem 3. Tá caro, né? Eu sei. Essa daqui é a parte mais cheirosa do mercado. Cara, dá vontade de ficar aqui. Dá vontade de comer esse cheiro de tão perfumado que é. Pra casa. Amo. Tem cheiro de tudo, é um misto. É vela aqui desse lado. E é fragrâncias pra casa aqui desse lado. Ai, que delícia. Amo. Quero mostrar algo bem legal pra vocês verem. Eu não sei se tá preso, mas eu acho que tá solto, porque não tem nada ali, ó. Vou mostrar. Umas bolas que rebola lá no céu. Oi. Tô conversando com o Miguel, com a Daniela e com o Nath na ligação. E eu tô apaixonada pela lua. A lua é muito linda. Eu também. As crianças estão dormindo. Fala oi, gente, pro meu canal. Say hi to my channel. Hi. Hi.
Gente, eu estou falando com os patetas e agora eu vou limpar aqui a pia, vou limpar a cozinha. É, amanhã eu vou limpar, passar pano no chão. Tô tão cansada que, tipo assim, eu tô no meu modo automático. Eu tô no limite dos limites. E, ai, sei lá, gente, tô muito cansada por causa que a Lucy não tá dormindo direito. Vamos ver se ela dorme. E eu não vou lavar a louça, na verdade. Quem vai lavar a louça vai ser a Gelmira, né? Trabalha pra mim. E o Rag tá brincando de carrinho de controle remoto, mas ele vai dormir já já, porque ele tava na cama, pulou e tá aqui acordado. Eu sim. Ó, tô brincando, bonitinho, né? Então é isso, vamos limpar. Agora eu vou lavar a panela que eu deixei de molho ontem, porque ela deu uma queimadinha e eu tinha refogado o... Como que é o nome daquilo, amigo, que a gente coloca na feijoada? Ai, como que é? Aquelas folhas, couve. Aí deu uma queimadinha, o alho e a cebola, e ficou preto. Então eu vou lavar, eu tenho bombril. Eu vou passar bombril, vai ficar brilhando, gente. Isso daqui eu vou lavar na mão, faço questão. O resto, a minha companheira aqui vai ajudar. É isso. Que eu comprei ontem. Vamos ver a reação da Lucy? Gente, ela tá muito melhor. Vamos ver. Olha como tá essa casa. Vou ter que limpar ela inteira. Mas antes eu vou ter que editar vídeo. E primeiro eu vou dar café da manhã pras crianças e vou editar vídeo. Ninguém! Tá de pijama, né? I like this one more than the pink one. How are you, Lucy? How are you, Lucy? I am Lucy. Lucy! Isso é Bita, mamãezinha. Bita, mamãezinha. Isso é Bita. Yeah!
Mamãe. Mamãe. Mamãezinha. Ai, não quero, não gostei. Tô com medo dessa plateia. Prefiro a rosa. Cadê a rosa? O outro. Oh, meu amor, vem comer, vem. Raquel, vamos comer pão? Comprei pão ontem. I'm gonna do it. I'm gonna do it, mom. Baby. Please. Gente, eu quero mostrar pra vocês o tempo como tá. E aí eu vou fazer a Lucy dormir pra poder limpar a casa, editar vídeo. E olha só, tá uma ventania. Meu Deus, olha só que delícia. Eu amo esse tempo. Meu Deus, é meu tempo favorito. Que delícia. Delícia, né? Você e o Raik vão tomar um banho agora, tá? Não. Gente, deixa eu mostrar pra vocês que eu comprei. É algodão. Esse é protetor diário. Pra Lucy. Isso. Ah, o que a Bibi falou? É isso, eu vou dar um banho no Raik que ele tá precisando. O cabelo dele tá muito sujo. Let's go. Gente, eu vou colocar bolinha de sabão, você gosta? Ó, me deu na show. Aí. Bubbles, bubbles, isso é legal. Come here, Raik. Gente, eu tomei um banho, eu tô louca pra limpar a casa, mas não consigo, porque a Lucy não tem febre, tá? Ela não teve febre o dia todo hoje, porque já foi trabalhar já faz um tempo. Mas ela fica assim, ó, eu levanto, ela fica chorando, eu ando, ela chora. Tudo que eu fizer sozinha, sem ela, ela vai chorar. Aí eu tô perto, ela chora. Então assim, só quero que ela durma um pouquinho pra descansar, que ela não consegue dormir. E aí eu tô ouvindo o barulho da chuva, porque olha só como tá o tempo, deixa eu mostrar. Tava chovendo bastante. Eu estou tentando limpar aqui meu quarto, que tá uma bagunça, eu vou aspirar ele. Tô tentando pegar os brinquedos. E olha só como tá linda essa tarde. Eu tentei tirar uma soneca com a Lucy dorme por uns 5 minutos e acorda. E ela aperta assim a chupeta com uma força, que parece que ela vai destruir a chupeta. Mas tá tão lindo. Ai, eu amo esse tempo. Eu sou apaixonada por esse tempo, sério. Eu amo, eu amo, eu amo. Ó. Tô aspirando. Vai dar pra ver porque tá um sol lindo, maravilhoso. Vou mostrar aqui pra vocês. Cara, eu acho que eu sei porque Deus não me fez rico. Porque se ele me fizesse rico, eu comeria pudim todo dia. É por fora, tem dupla camada de vidro, a de dentro e a lá de fora. A outra não gosta de pudim, não. Tem esse daqui, ó. Vocês estão vendo? Aí lá fora tem mais outro. Não tá sujo. Gosta de pudim, né? Agora é hora de organizar essa bagunça. Lucy, como vocês percebem, tá ótima. Só guardar os brinquedos aqui dentro, varrer esse chão. Ir pra cozinha, o quarto das crianças, eu vou até mostrar pra vocês que é realidade, gente. Realidade, a gente não esconde, não tem por que esconder. Tá uma bagunça, vou até ligar essas luzes pra ficar mais claro que tá começando a escurecer. Olha isso daqui, cara, vai ficar limpinho, tá? Acredita em mim. É isso, vamos Giovanni, vai, que organizar, vamos lá.
Gente, eu acho que eu sou doida, eu deixei minha câmera gravando aqui. Enfim, já aspirei aqui o tapete e agora eu pedi pra Giovana organizar o quarto dela. Que linda, ela também organizou a cozinha dela ali. E aí deixa eu fazer assim, ó. Puxar mais... Dá licença, vai. Puxar mais pra cá e eu vou trocar a fralda da Lucy. Vamos ver se a Giovana organizou mesmo, né? Aí eu vou colocar as louças dentro da máquina. Daquele jeito. Ainda tem mais aqui, ó. Eu só vou aspirar porque tem um biscoito. E é isso. Vou fazer isso agora. Gente, agora eu vou aspirar. Oh, eu já aspirei. Tá aqui, agora eu vou tirar o pó dos teclados, do mouse e do monitor. E vou usar esse produtinho aqui, ó. Muito bom. Então vamos lá. Já varri, fazer a Lucy dormir, são 9h35. Bom, Bíblia, vamos lá. Tão limpinho aqui em casa, gente. Vou fazer a Lucy dormir, tá, Gigi? Tá. Vou desligar essa TV também aqui do quarto. Olha que delícia. Bom dia, gente. Ontem eu dormi, o Rick chegou, ele fez um cookie maravilhoso com sorvete. Sabe aqueles cookies que a gente... O homemade. Caseiro. Cara, a melhor coisa que eu comi antes de dormir. Bom, é bom dia aqui, são 10 horas. Eu acordei, eram umas 9 por aí, mas aí eu fiquei lendo um pouquinho. E agora eu vou fazer o café da manhã, mas eu vou finalizar o vídeo, porque eu não sei se ele tá grande, se ele tá curto, pra começar um outro, que hoje o dia tá lindo, vocês vão ver no próximo vídeo. E amanhã talvez eu vá pra um churrasco na casa da Chau. Não tenho certeza, vamos ver como vai ser o dia amanhã, tá bom? Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo pra todo mundo, fiquem com Deus e tchau!